marcando presença também aqui no CIAPRA, na assinatura desse grande benefício para a cidade de Valença e do Orobó. Ela que é ex-prefeita de Valença, também pré-candidata a deputada estadual, e aí acompanhando o deputado federal Raimundo Costa. Juscelia Nascimento, esse sorriso é de felicidade, né? De felicidade, um momento ímpar, importante, um momento histórico também, onde o CIAPRA faz pela primeira vez uma assinatura de ordem de serviço com emenda de um deputado federal. Aí vem a importância de nossa região ter um deputado federal que possa nos representar e trazer tantos benefícios para a nossa região e para a nossa cidade, como tem feito. Então, parabenizar aqui o nosso deputado Raimundo Costa, né, ao CIAPRA, toda a equipe, e dizer que a gente está junto, é um momento importante, muitas coisas virão, nós temos uma história de grandes lutas, de muito trabalho, resultados, que começam aí, né, a partir de hoje, a estrada do Orobó, que é um grande sonho. O deputado falou, né, que foi a primeira emenda, ia ter outras, e por conta da pandemia, esse trabalho não pôde ser expandido, mas já é um grande começo. A gente vai estar junto aí, acompanhando essa obra, que mais do que para a gente, é muito especial para os moradores do Orobó, para a comunidade do Orobó, que é uma comunidade grande. É uma região onde a economia, né, a agricultura é forte, os produtos, frutas que são escoados para a nossa cidade e para toda a região, precisa e necessita de uma estrada boa. E eu fico muito feliz enquanto valenciana, enquanto ex-prefeita, enquanto liderança, enquanto torcedora do meu povo, como sou. Falei aqui há pouco que não precisa ser, né, tá em cargo eletivo, para poder lutar, para poder vibrar e estar junto dessas conquistas. E é isso aí. Parabéns a todos envolvidos. Eu estou muito feliz. É um momento de muita honra e estamos juntos. Juscelia, você, quando foi prefeita de Valença, vou fazer esse comentário aqui, você criou alguns programas específicos para aquelas comunidades ali do Orobó, né, das produtoras rurais, né? Hoje você tem assim o carinho ainda, quando a gente acompanha a sua rede social, a gente vê o carinho dessas mulheres que hoje não são mais somente produtoras rurais, são empreendedoras, né? São pessoas que estão empoderadas, vamos dizer assim. Isso aí, né? Gostei da palavra aí, um homem falando aí a nossa linguagem, mulheres empoderadas, mulheres que precisam estar cada vez mais unidas. E você traz aí uma memória muito importante, que é o do nosso trabalho. Como assistente social, como gestora, que é acreditar nesse potencial que as pessoas têm e no poder da autonomia financeira, que isso traz um grande resultado na vida das pessoas e das famílias. E para isso, é esse trabalho de base que vem lá de trás, que precisa ter tido continuação. Infelizmente, a gente viu o nosso trabalho parar, que é aquele trabalho de cursos profissionalizantes, de centros de geração e renda, de capacitação técnica do nosso agricultor para produzir cada vez mais e melhor, tanto na zona rural como na sede. Essa qualificação da mão de obra, ela é importante para que a gente possa estar formando mais cooperativas, mais grupos produtivos, mais autonomia e mais geração de trabalho e renda para o nosso povo. Então, eu tenho muito orgulho de ter feito parte, de fazer parte dessa história, né, de implementação, de consolidação desse trabalho. Hoje a gente tem cooperativas que dão certo, mulheres, Tássio, como você disse, que são empreendedoras, mulheres que saíram ali da enxada, da sua lida diária e hoje têm, né, o seu sustento através, né, da sua produção. Produção qualificada, vendendo aí para a Bahia inteira ou até para fora da Bahia. A gente tem resultados fantásticos e a gente precisa continuar isso. E eu confio nesse potencial, né, de mulheres e homens, nesse caso específico das nossas mulheres que estão ali na lida da qualificação do dia a dia e aos homens também que, né, têm também outros tipos de curso que têm dado grandes resultados. Precisam ser retornados esse trabalho e é um legado. Trabalho em gestão pública, ele é legado quando você sai da gestão e seu trabalho continua dando resultados. Políticas públicas a longo prazo que dão resultados para a nossa população, e isso a gente tem diversos exemplos para dar. Juscelia, muito obrigado por sua participação aqui. A gente fica feliz em vir a eventos como esse, que a gente sabe que Valença só ganha, o povo de Valença só ganha, aquele povo do Orobó deve estar feliz. Eu vou daqui a pouco falar também com o morador de lá, uma liderança que é Vavá do Orobó, querido pelo povo do Orobó, né? Que foi vereador também, chegando aqui agora, Vavá.
Vavá do Orobó, foi vereador, é querido pelo povo do Orobó, e a gente vai te liberar, que eu sei que sua agenda está corrida, viu? Um abraço para lá também e para os meninos. Docinho, um prazer grande, Vavá que é aqui do nosso lado, ele que é uma liderança que hoje representa a todos os moradores do Orobó, que nosso sonho era que estivessem aqui. Mas como não pode, a gente tem um representante, que é ele, e outro que também está lá fora, que é Cocó, o seu filho também está aqui. Então, assim, representando mulheres e homens que estão lá. Então, é uma felicidade muito grande e a gente poder, né? Eu estava falando, Vavá, da importância de nós termos representações, né, regionais, municipais, políticos sérios, que representam a nossa demanda, não só aqui na Bahia, mas em Brasília, e parabenizar o nosso deputado federal Raimundo Costa por mais essa ação que vai trazer a felicidade, com certeza, e, né, o ir e vir é muito importante para o homem do campo e a mulher do campo, porque é onde escoa a sua mercadoria, onde ele passa, onde ele vai e vem, onde quando está doente, onde quando precisa vir à cidade, ter essa facilidade, esse acesso digno, que é um direito de todos. Então, parabéns, estou feliz demais, estamos juntos e vamos continuar aí nessa caminhada de luta e com certeza tudo vai dar certo. Uma coisa importante, né? O mandato do nosso deputado federal, ele traz já esses resultados na área da saúde, na área da infraestrutura, hoje na área agricultura, com regularização fundiária, títulos de terra, enfim, tantas ações. E, Vavá, queremos dizer com a renovação, né, e com a nossa força, com a renovação do deputado, com fé em Deus, não chegará só essa primeira etapa da estrada, como o grande sonho do Orobó, que é o asfalto, para, né, que facilite ainda mais a vida de vocês. E, com certeza, com a renovação desse mandato do nosso deputado Raimundo Costa, esse sonho será realizado. A gente teve um momento de pandemia que, né, atrasou aí esse início de obra, mas vamos começar a obra e, com certeza, novas infraestruturas chegarão até não só Orobó, mas toda a zona rural do município de Valença.